quando eu cheguei no Fortaleza, era um título que também era muito almejado, até pela rivalidade aqui do estado. E você aí começa a estudar que o troféu é um troféu mais pesado, tem todo um desenho, toda uma maneira que só a Copa do Nordeste, só a orelhuda dá, né? E aí você começa a sonhar, começa a almejar. Eu lembro que no meu primeiro ano aqui a gente não passou nem da fase de grupos, da primeira fase. No segundo ano nós não participamos da Copa do Nordeste. E aí no terceiro ano então a gente faz uma campanha muito boa que culmina por tudo aquilo que envolveu o centenário do clube, a nossa subida da C para B, da B para A. Você então coroa também com a Copa do Nordeste da maneira que foi na fase final. A gente não sofre gol algum, a gente vence todos os jogos, então foi algo muito significativo. Dá para ver pela final nossa aqui no Castelão, a torcida, o mosaico, tudo aquilo que foi a festa. Então você poder ter esse privilégio de levantar esse troféu, assim, por tudo que engloba para o Fortaleza, isso foi muito emocionante. Então, tanto é que os meus filhos, tive a oportunidade que lá na Paraíba, meus filhos viajaram para ver a final. Eles estavam do lado, assim, na hora de levantar o troféu, os dois estavam cada um de um lado. Então, para mim, foi muito, além desse título inédito, todo o significado que foi, seja familiar ou seja profissional, foi muito importante. Eu acho que todo título é importante na nossa carreira como jogador, né? Então, a gente vai acumulando números, vai acumulando conquistas, vai acumulando prestígio. Isso faz com que o nosso currículo seja cada vez mais avantajado e que brilhe cada vez mais. E eu te confesso que era um sonho. De todos os regionais do Brasil, ele é o maior regional. E como eu falei aqui, o Fortaleza representava muito. Então, para mim, como a gente teve um mix muito grande assim, entre torcida, clube e Marcelo Boeck, então você poder representar isso dentro de campo, poder ter esse prazer, esse orgulho de levantar esse troféu, para mim foi muito importante, vai ficar eternamente marcado, porque algo, não sei se vocês reparam, na hora que eu vou levantar o troféu, é um desabafo muito grande, porque era algo que a gente almejava muito. Quando eu uso o chapéu para levantar o troféu, também é uma maneira do meu muito obrigado para o povo nordestino, para o povo aqui de Fortaleza, então da torcida do Fortaleza, então isso significou muito para mim. Vibra muito, vibra muito! Tinham muitos jogadores que permaneceram de 2017 até 2019. E criou aquele negócio assim, aquele gostinho de cair na primeira fase, de não participar no ano seguinte. E aí você, então, 2019 é o nosso ano. A gente precisa chegar cada vez mais longe, cada vez fazer mais história. Então, o nosso objetivo não passou somente passar de fase, somente vencendo jogo a jogo. A gente já almejava já o título, já almejava o troféu. E isso foi, eu acho, o grande barato dessa conquista, é que em nenhum momento alguém teve dúvida que nós iríamos sermos campeões. Com toda humildade, sabendo que íamos ter dificuldades, sabíamos que ia ter que passar o jogo a jogo, mas o nosso foco era levantar esse troféu. Quando a gente pega o gostinho aqui no Fortaleza de subir de divisão, de ser campeão da Série B, então aquele negócio de levantar troféu ficou algo muito marcante e muito vivo em nós. E isso foi, acho que a nossa maior motivação de levantar esse troféu pelo Fortaleza em 2019. Não tem como desassociar o Fortaleza sem a sua torcida. Eu acho que a torcida é o Fortaleza na mais pura profundidade da palavra Fortaleza. Então, eu acho que foi nós sermos campeões, foi o nosso presente para aquilo que a torcida tinha feito durante toda a campanha. Então, você poder jogar com o estádio da maneira que a gente jogava, o estádio lotado, fazer a festa que for, e aí depois no primeiro jogo a gente joga em casa, foi da maneira que foi, e depois a gente poder trazer esse troféu para nossa casa como maneira de presente, de entregar, ó, a torcida merece também, fora que a nossa torcida encheu o estádio, né, a nossa parte lá na Paraíba, então acho que foi, não dá, eu sempre costumo falar que quando os jogadores, o Clube Fortaleza se conecta com a torcida é muito difícil, nós não somos imbatíveis, nós não somos o maior time do mundo, mas é muito difícil ganhar da gente aqui no Castelão, e é muito difícil a gente não conquistar o objetivo comum nesse momento. Eu já joguei grandes clubes com grandes rivalidades, com grandes clássicos. Todos eles têm a sua importância, têm a sua maneira de lidar regional, né, estadual, mas você até nacional, mas você poder jogar aqui é uma festa. Não é somente um jogo de futebol, é todo um espetáculo. Muitas vezes a gente quer falar sobre o futebol americano, a NBA, que são, não é somente o jogo em si, é todo um espetáculo, é todo um show. Quando você vem jogar no Fortaleza, você vive um pouquinho disso. E eu acho que aqui no Brasil, pode ter torcidas maiores, pode ter torcidas que se
que se denominam mais apaixonadas, mas a nossa é diferente. A nossa tem algo diferente e todo mundo que vem jogar aqui no Fortaleza vai sair com essa sensação e com esse sentimento que a nossa torcida é diferente e isso faz com que, para nós, a nossa torcida é a melhor do Brasil. Eu lembro que no primeiro jogo contra o Náutico eu fiz umas defesas importantes que a gente ganhou fora de casa, lembro de jogos em casa, mas assim, as defesas da final, e a gente é o anti-herói, né? É sempre o atacante que faz o gol, a pessoa que faz o gol é sempre vivenciada. Mas para nós, goleiros, na fase mais difícil, que é a fase final, que é o momento de levantar o troféu, nos dois jogos eu lembro de defesas. Teve uma que o atacante do Botafogo da Paraíba chutou, eu peguei firme, tem um chute de fora da área no primeiro tempo, tem uma cabeçada de um escanteio. Então, para mim, esses do último jogo são mais importantes porque elas caracterizam o título e elas garantiram com que a gente não sofresse tanto durante a partida. Quem sofreu fui eu, né? Mas que não sofresse tanto para garantir esse título e esse resultado. Então, para mim, as defesas do jogo final, do último jogo, para mim foram as que eu mais assim, posso lembrar, assim, que me marcou mais porque garantiram realmente o título. Sabíamos que não ia ser fácil, afinal, era quando se vale título, acho que por mais que você possa ter um certo favoritismo, chega na hora final ali, tu é 11 contra 11, todo mundo quer lutar. Eu lembro muito bem que todo mundo, por exemplo, quando eu joguei no Inter, a final do Mundial de Clubes, todo mundo dava o Barcelona como favoritaço e era. Só que são 90 minutos que decide um jogo, a gente foi lá e ganhou, e de repente, se nós jogarmos mais 10 jogos, não iria acontecer a mesma coisa. Mas naquele dia estava escrito que era para a gente vencer o Barcelona. Então, quando isso aconteceu contra o Botafogo, a gente sabia que ia ser muito difícil, mas a nossa confiança por tudo que a torcida fez e pela nossa sequência de resultados na fase final nos dava uma condição muito, muito grande de estar confiante, com humildade, com respeito, mas confiante, sabendo que era o nosso momento, que a gente queria levantar o troféu, e graças a Deus assim foi. Porque se você olhar, o que mais me chamou atenção, além do objetivo final de levantar o troféu, o que mais me chamou atenção é que o nosso foco, a gente vê nos olhos dos jogadores, o foco era aquele. Então, nada nem ninguém atrapalhou o nosso objetivo único de chegar àquele troféu. Para a gente teve um significado muito grande a semifinal. Porque nós tínhamos um jogador que ele vinha sofrendo muito durante a temporada passada. E a gente contava muito com ele, sabia da qualidade que ele tinha, daquilo que ele se esforçava no dia a dia, né? E foi um jogo da fase final, foi o mais ranhido, né? Mais, assim, difícil, porque a gente ganhou somente de 1-0, foi a semifinal. E o gol foi do Romarinho. Então, naquele momento, não foi só o gol do Romarinho, foi o gol de uma torcida que pegava no pé dele, mas depois abraçou ele. Foi o gol de vários jogadores que, nos momentos mais difíceis, que as pessoas nem imaginam que o Romarinho passou e que desabafava conosco, e a gente tentava ajudar ele da melhor maneira. Então, aquele gol não foi só o gol do Romarinho, foi um gol com um sentimento muito maior. Eu lembro que naquele dia a festa foi muito grande, porque o gol foi do Romarinho. A gente classificou, foi muito bacana a gente para aquela final, a torcida, a festa toda, mas o gol ser do Romarinho, para nós, teve um significado muito grande. E isso fez com que abrilhantasse ainda mais e nos motivasse ainda mais. Não, se o Romarinho fez gol, nós vamos ser campeão agora, né? Então, foi algo muito bacana que marcou muito o grupo, aquele jogo que o Romarinho fez o gol da vitória. O Fortaleza abre o placar na Arena Castelão por aqui. 1 para o Leão do Pici, 0 para o Santa Graziani. A palavra para esse gol é redenção. Depois da Série B, que foi o maior título nosso do clube e do estado, né? Você poder conquistar esse título que faltava para o Fortaleza, a gente tinha que comemorar muito, porque era algo assim, algo que marcou muito quem esteve no Fortaleza durante esse período todo. Então eu lembro de sair correndo que nem um louco, fui em direção à nossa torcida, porque eu estava do lado do campo, do lado da nossa torcida. Então eu já saí correndo para lá direto. Lembro que foi uma loucura, o nosso presidente pegou o troféu, entrou no meio da nossa torcida, porque tamanho era o significado, não só para nós jogadores, comissão e direção, mas sim para o universo todo Fortaleza, a sua torcida. Então era algo assim que nesse momento a gente comemorou de uma maneira como se fosse campeão brasileiro. A gente tem que ser exemplo sempre. Exemplos bons. Até por tudo que nós estamos vivendo agora nesse período, não digo só nós, os jogadores, mas o universo, o mundo todo, né? Negócio de pandemia, de doenças, de tudo que envolve. Você poder ser um exemplo bom é sempre muito importante. Você poder ter o privilégio de levantar o primeiro troféu por um clube como o Fortaleza e qual troféu foi, é algo inesquecível. Mas só que isso não tem que só ficar conosco.
Eu acho que tem que vir mais pessoas que se espelham, que veem esse exemplo e querem fazer mais pelo Fortaleza, mais pelo clube, porque isso vai ser bom não só para a pessoa individual. A gente não tem que pensar, ah, o Marcelo Boeck levantou o troféu. O Marcelo Boeck é o cara. Não, não é. É o Fortaleza que tem que levantar mais troféus. É o Fortaleza que tem que chegar e cada vez evoluir, crescer mais para chegar no patamar, porque esse é o maior exemplo. Você poder olhar para trás, ó, nós chegamos na Série C, nós estamos deixando o clube num nível de Série A, lutando por competições internacionais e conquistando objetivos ainda maiores. A nossa torcida fez um mosaico no primeiro jogo, com o Leão levantando a Série B, o Cearense, e já o troféu da Copa Nordeste com o Leão com o chapéu. E aquilo me chamou muita atenção no campo, mas a minha família também. Então a minha esposa falou assim, eu acho que seria uma justa homenagem a gente arranjar esse chapéu. Aí nós fomos para a feirinha, a famosa feirinha de Fortaleza, e lá tinha um torcedor do Fortaleza que viu e perguntou, o que tu quer? Eu quero um chapéuzinho aquele de nordestino. Ele falou assim, eu tenho e vou te dar, porque o meu maior orgulho é você levantar o troféu com o meu chapéu. Então ele me deu o chapéu. Eu lembro que aquele chapéu, a gente botava o chapéu em cima da orelhuda dentro do vestiário, todo mundo tirava foto com o chapéu, com o troféu. E foi algo assim muito legal, a gente aproveitou muito naquela noite, nós fomos para uma churrascaria, né? A direção fez toda essa organização, porque só que era só naquela noite, porque a gente tinha uma sequência de jogos pela Copa do Brasil e Brasileiro, que de lá da Paraíba a gente já foi direto. Então naquela noite foi muito legal o vestiário, foi muito legal a churrascaria, e a gente pôde aproveitar no hotel. Eu lembro que os nossos seguranças, foi um monte de segurança daqui para lá, para fazer tudo, todos eles puderam aproveitar. Então, não só os jogadores, mas todos os funcionários, toda a comissão, toda a direção pôde aproveitar esse momento de uma maneira muito intensa. Então, naquele dia foi algo assim muito forte, muito intenso, que vai ficar marcado sempre. Eu creio que foi um sonho realizado. Acho que foi aquele Fortaleza que estava adormecido, que era criticado, que era motivo de tristeza, ficou um vulcão adormecido que acordou. E teve uma erupção de títulos, de objetivos, de crescimento, de atingir cada vez mais patamares superiores. Então, acho que o vulcão adormecido acordou. Eu acho que o gigante acordou. E a gente está aqui para manter isso e fazer com que cada vez mais o Fortaleza atinja os objetivos contra todos os paradigmas que podem ter com o futebol do Nordeste.